Olá pessoal, então estamos aqui novamente com os nossos problemas de física. Desta vez vamos trabalhar com exercícios de movimento uniformemente variado que está dentro de cinemática. Olha esse problema aqui que é muito comum, é um problema clássico, é o lançamento, tá ok? Vertical. Olha aqui. Deixa-se uma bola cair e ela desce com uma velocidade, com uma aceleração constante de 10 metros por segundo ao quadrado. Se a mesma bola é jogada para cima na vertical, no instante em que ela atinge a máxima altura, sua aceleração é. Bom, então vamos ver o problema aqui, qual é, como é que a gente está trabalhando esse problema. Suponha que você tem uma bolinha, né? Ok? Uma bola. Tá? Primeiro caso. E você deixa ela cair numa determinada altura, ela vai se dirigir ao chão, certo? Qual é a aceleração que ela vai estar submetida? A aceleração que ela vai estar submetida é a aceleração da gravidade. Se ela está aqui parada na sua mão, a velocidade dela é zero, tá certo? Se a bolinha está aqui parada na sua mão, a velocidade dela é zero. A hora que você solta ela, ela fica sob a ação da gravidade. Então ela vai descer acelerada. Qual é a aceleração, pessoal, que ela vai receber? Ela vai receber a aceleração G, que é a aceleração da gravidade. Bom, como tem aceleração, eu estou num movimento uniformemente variado. Para isso, eu uso estas equações aqui. Quem é que lembra dessas equações? Se você não lembra, consulta lá o canal do curso Gauss, Matemática e Concursos, lá no YouTube. Você vai estudar movimento uniformemente variado. Lá tem toda a introdução do assunto, com gráficos, como é que calcula a velocidade, aceleração e assim por diante. Então isso aqui é uma recordação de quem já assistiu essas aulas. Quem não assistiu tem que assistir lá, tá ok? Tá aí o link embaixo, tá? Então olha só, eu utilizo para o movimento uniformemente variado estas equações. Velocidade final é igual à velocidade inicial mais a aceleração vezes o tempo. Espaço final é igual ao espaço inicial mais velocidade inicial vezes tempo mais a aceleração vezes o tempo ao quadrado sobre 2. E aí a equação de Torricelli, v ao quadrado igual a v0 ao quadrado mais 2a delta s. Tá? Bom, então vamos pegar essas equações e vamos adaptar para o nosso movimento aqui. Então eu estou com a bolinha parada aqui. Se eu estou com a bolinha parada aqui, qual é a minha velocidade inicial? Ela é zero. Então, a velocidade que esse movimento vai adquirir, vai ser o seguinte, v, isso aqui some, e o a é o meu g, vai ser gt. Essa é a velocidade do movimento. Que velocidade é essa? A velocidade com que ele chega aqui no chão, é a velocidade final. Tá? Então eu usei a formulinha da velocidade, a equação é horária da velocidade do movimento uniformemente variado, do move, né? V igual a V0 mais AT. Como a bolinha está parada aqui em cima, a velocidade inicial dela é zero. É zero. Qual vai ser a velocidade final? Vai ser a aceleração, que é a aceleração da gravidade, vezes o tempo. Vejam bem que nesse problema, ele já colocou a aceleração. A aceleração da gravidade é 9,8 metros por segundo. Mas a gente pode aproximar para 10 para facilitar os cálculos, tá ok? Pronto. Agora, quem vai ser o meu espaço final aqui onde ele chega? Meu espaço final vai ser o seguinte. S, que é meu espaço final, isso é a altura que ele percorreu, tá ok? A altura que ele percorreu vai ser igual. Isso aqui, o S0, é da onde ele partiu, então ele é meu espaço inicial, será a posição zero. O V0 também eu já vi que é zero. Portanto, o meu espaço final, que é a minha altura percorrida, será igual a gt ao quadrado sobre 2. Então isso aqui é altura percorrida, tá ok? Isso vai ser altura. Tá? E eu posso também obter a minha altura por essa formulinha aqui, ó. Isso aqui é zero. Aí eu obtenho V ao quadrado é igual a 2GH, que é a variação, é o delta S, né? H. Bom, então meu V, na verdade, é igual a raiz quadrada de 2GH, que é a minha altura. Bacana? Então, para o movimento de queda livre, eu utilizo essas formulinhas aqui, ó, né? Tá certo? Se a mesma bola é jogada
para cima, se eu pegasse aqui ela embaixo, jogasse ela para cima, na vertical, no instante que ela atinge a altura máxima, a sua aceleração é, então vamos ver, eu estou aqui embaixo e jogo ela. Ela vai fazer assim, ó. E vai descer. Tá certo? Ela sobe e desce. O que, que acontece quando ela atinge a altura máxima? O que acontece aqui? Bom, quando eu jogar ela, ela vai ter uma velocidade inicial para subir. Com a ação da gravidade, ela tende a parar lá em cima. Quando chegar na altura máxima, a minha velocidade vai ser zero. Ah, vai ser zero quando estiver na altura máxima, quando estiver no H máximo. H máximo. Ok? O V vai ser zero. Mas a aceleração, ela não deixa de existir. Ela continua submetida a qual ação? A ação da aceleração da gravidade. Então, mesmo ela estando na altura máxima, a velocidade dela vai zerar. Mas a força peso ainda age sobre ela. Isto é, a aceleração que está que a bolinha está submetida, ainda é a aceleração da gravidade. Portanto, não é zero. Ela vai inverter o movimento, mas não é zero. Quem é zero é a velocidade. Ela zera e começa a ganhar velocidade novamente, obedecendo essas formulinhas aqui. Mas a aceleração que ela é submetida é de 10 metros por segundo. Ela continua a 10 metros por segundo. Ela vai inverter o movimento, mas a ação da gravidade nunca para de existir. A aceleração da gravidade nunca para de existir, sempre está agindo sobre ela. Tá ok? Então, no momento que ela está lá em cima, ela vai sofrer a ação da aceleração da gravidade. Tá ok? Ok, então vamos lá. Mais um probleminha de movimento uniformemente variado, lançamento vertical. Tá? Um garoto atira uma pedra verticalmente para cima, no instante t igual a zero. Qual dos gráficos abaixo pode representar a relação velocidade versus tempo? Bom, pessoal, olha só. Se o lançamento é um lançamento vertical, então eu tenho um movimento uniformemente variado. E para um movimento uniformemente variado, eu tenho que a equação da velocidade pelo tempo é V0 mais AT. Então aqui estão os gráficos, tá certo? O primeiro gráfico, eu tenho velocidade por tempo, o segundo velocidade por tempo, o terceiro e o quarto também velocidade por tempo. Só que a gente sabe que no movimento uniformemente variado, a velocidade em função do tempo é uma reta. Portanto, este aqui não pode ser, né, nem este aqui, ó. Tá certo? Porque aqui, embora seja uma reta, você tem velocidade constante. Olha só, você tem velocidade constante. E no movimento uniformemente variado, a velocidade não é constante, nós temos uma aceleração. Veja bem, aqui o tempo passa, a velocidade permanece a mesma. Então, também descarto esse aqui. Aqui também, a velocidade não obedece a uma linha reta. Portanto, também descartei este problema. Tá? Ou é este aqui, ou é este aqui. Bom, quando eu faço o lançamento de baixo para cima, eu adoto meu referencial, o solo. Então a pedra está no sentido, tá certo? Quando eu jogo a pedra para cima, ela está no sentido do movimento. Então o vetor velocidade está subindo. Mas o que acontece? A pedra está sendo submetida à ação da gravidade. Portanto, o vetor aceleração é contrário ao movimento, à direção adotada como referencial, tá certo? Então o que acontece? A minha velocidade é positiva, porque ela está no sentido do referencial adotado, mas a gravidade está ao contrário. Então, a inclinação da reta é negativa. A inclinação da reta é a aceleração negativa, tá ok? Depois que a pedra chega lá em cima, atinge a velocidade, a altura máxima, velocidade zero, aí ela desce sobre a ação da gravidade. Aí o vetor velocidade na descida, tem o mesmo sentido do vetor a aceleração. Portanto, a velocidade será negativa, crescente, porque ela será negativa porque ela está no sentido contrário ao referencial adotado, mas ela será crescente, porque ela está acompanhando o vetor aceleração. Ok? Portanto, a resposta correta é a letra C. Bacana dessa questão? Ok, vamos lá. Ok, vamos lá. Mais um problema. A tabela seguinte descreve um movimento uniformemente variado. Então vamos lá, eu tenho uma tabela aqui, né? Tempo em segundos está na primeira linha, velocidade em metros por segundo está na segunda linha. Então vamos interpretar essa tabela. No tempo zero,
quando eu comecei a observar o movimento, a velocidade do móvel era 3,2 metros por segundo. No tempo 1, a velocidade é 4,8. No tempo 2, 6,4. E assim por diante, até que chegou nos 4 segundos e a velocidade estava em 9,6 metros por segundo. O que você percebeu? Que a velocidade começou a aumentar, houve uma variação na velocidade. Este é o movimento uniformemente variado chamado MUVE. O que significa isso? A velocidade não é constante, aparece a chamada aceleração. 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 Vamos relembrar as formulinhas então. Eu tenho lá V, a aceleração é calculada por delta V sobre delta T. A equação horária da velocidade é V igual a V0 mais AT. Tem também a equação do espaço e a equação de Torricelli. Para isso, você vai lá no canal do curso Gauss e dá uma relembrada. Eu não vou precisar delas aqui, porque ele está pedindo a velocidade, a aceleração, desculpa, a equação horária da velocidade, que é essa, a aceleração é essa aqui, e esboçar o gráfico. Para esboçar o gráfico, é só lembrar o seguinte. O gráfico é velocidade por tempo, isto é, o meu y vai ser o v, e o meu x vai ser o t. Isto aqui é uma função de primeiro grau, portanto, o meu gráfico tem que ser uma reta. Bacana? Então vamos lá. Vamos calcular a aceleração do movimento. É a variação na velocidade sobre a variação do tempo. Então vamos lá. A aceleração será igual. Variação da velocidade. Velocidade final, 9,6, menos a velocidade inicial, 3,2, dividido tempo final, que é 4, pelo tempo inicial, que é 0. Tá ok? 9,6 menos 3,2, isso dá 6,4. 4 menos 0 dá 4. 6,4 dividido por 4 vai dar 1,6 metros por segundo ao quadrado. Esta é a aceleração do meu movimento. Tá ok? Beleza, eu já tenho a aceleração. Qual a equação horária da velocidade? A equação horária da velocidade é V igual a V0 mais AT. Então vamos escrever V é igual a V0. Olha para cá, para o gráfico, para a nossa tabela. Quem é o V0? É a primeira velocidade que você vê, a velocidade que está relacionada com o tempo zero, aquele quando você começa a observar o movimento. Essa é a velocidade inicial. Este é o V0. Quanto é que é o V0? 3,2. Então, no lugar de V0, eu escrevo 3,2. Mais a aceleração. A aceleração do movimento eu acabei de calcular. 1,6. Então, fica 1,6 vezes T. O T eu não mexo porque ela é a variável. Tá ok? Eu tenho uma função horária ou equação horária da velocidade. Então, a minha velocidade está em função do tempo. Tá ok? Então, V é igual a 3,2 mais 1,6 vezes T. Bom, reparem bem que isso aqui é a minha aceleração. É a inclinação da reta. Tá ok? É a inclinação da reta. Se o A é positivo, isto é, maior que zero, a minha reta é crescente. Se o A é negativo, a minha reta é o quê? Decrescente. Eu pergunto para vocês, se A é positivo ou negativo? Ele é positivo. Então, minha reta é crescente, tá ok, pessoal? Vou fazer uma reta crescente aqui. Bom, para eu fazer uma reta, eu preciso de quantos pontos? Dois pontos. Então, você pega dois pontos aqui, ó, dois pares ordenados dessa tabela e bota aqui. O que eu vou fazer? Eu vou pegar o começo e o fim. Bom, para o tempo igual a zero, a velocidade é 3,2. Para o tempo igual a zero, a velocidade é 3,2. Então, aqui, ó, 3,2. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto. Para o tempo igual a 4, a velocidade é 9,6. Para o tempo igual a 4, a velocidade é 9,6. Então, meu par ordenado é esse aqui. Está aqui. Ó. Pronto. Peguei dois pontos, né? Para tempo igual a 0, velocidade 3,2. Para o tempo igual a 4, velocidade 9,6. Só unir esses dois pontos, você tem o gráfico da velocidade. Tá ok? Pronto. Velocidade versus tempo. Que equação que é essa aqui? Que equação que é essa? É a equação dessa reta. 3,2, V é igual a 3,2 mais 1,6 T. Pronto. Resolvido o problema aí, ó. Resolvido o problema. Tá ok? Esboçar o gráfico velocidade por tempo. Velocidade por tempo vai ser uma reta. Tá ok? Vai ser uma reta. Tá aí. Prontinho, resolvido o meu problema.